Vamos. Não, sossega aí, Renato. Calma aqui, calma aqui. Segura aí. Calma aí, moço. Epa, volta. Pois só agora você vai se afogar ainda. Aqui, mano. Vou dar aqui. Por favor. Vai. Ai, meu Deus do céu. Vai, basta. Meu cantinho de 10 você leva? Não leva? Vamos já testar. Carninho. Dá pra sair bem? Dá mesmo, ó.